Ontem em Itarumã aconteceu a Fórmula Classic, prova onde concorrem carros com mais de 30 anos. Raridades na pista. 20 carros antigos disputaram 3 baterias. Uma corrida entre amigos. Colecionadores que fizeram esses vovôs acelerarem. Na pista eles mostram que a idade avançada dos carros não impede uma corrida acirrada. Mas na Fórmula Classic a grande atração está aqui nos boxes. Todos querem ver de perto cada detalhe dos carros originais. Grande parte do pessoal está aí, às vezes não era nascido quando esses carros andavam, fizeram a história do automobilismo na época, né? Você sabe quando é que, em que época que esses carros andavam na rua? 1999, 1998, por aí. O menino nem imagina, mas esse Renault 4 CV, por exemplo, é de 48, tem 60 anos. Antigo? Nem tanto. Os automóveis que a gente gosta não são tão antigos. É que a gente vai ficando antigo e eles vão ficando com a gente.